Não, é, pois é. Pois é, mas você... Você tem que ver que eu falei com ele isso. Eu falei, sim. Eu falei pra ele que tava na cozinha. Na cozinha. Eu deixei em cima da pia. Ali do lado Opa, estamos com um problema. A energia caiu. Aí tá você.